Opa, opa, opa! Vocês estão indo aonde? Vocês estão vendo que o portãozinho tá fechado? Pois é, justamente não. Esse parquinho está mal assombrado. Ai, que nada. Que nada, bobeira? Vocês não estão acreditando em mim? Não. Vocês acham que eu estivesse mentindo? Tá cheio de criança aqui? Eu não acredito, não. Mas é isso mesmo? Sim, vamos aqui, vamos aqui.